O grito ecoou pelas ruas estreitas do bairro Alto, como um fado rasgado que ninguém ousara cantar àquela hora da madrugada. Tu és a minha vida inteira, Sofia, e no entanto, vives como se eu fosse só um intervalo no teu calendário lotado. As palavras de Ana cortaram o ar úmido de Lisboa, misturando-se ao cheiro de mar e jasmim que subia do Tejo. Seus olhos, negros como a noite de Alfama, brilhavam com lágrimas que não caíam, não ainda. Sofia parou abruptamente, o salto do sapato e quando contra o calçamento irregular, a mala de médico pendurada no ombro como um peso que ela carregava há anos. Não é justo, Ana. Eu salvo vidas todos os dias. O que queres que eu faça? Deixe tudo para trás por causa de uma briga de amigas? A voz dela tremia, mas o orgulho português, esse orgulho teimoso forjado em séculos de saudades e conquistas, impedia que ela se rendesse. Naquele instante, sob as luzes amareladas dos lampiões, a amizade de 2 décadas pareceu-se estilhaçar como um azulejo antigo caindo da parede. Mas era só o começo do furacão que as arrastaria para o abismo do coração. Ana recuou um passo, o coração batendo como o repique dos sinos da Sé de Lisboa ao amanhecer. Elas estavam ali, no coração da cidade que as vira nascer, Ana, filha de um pescador de Cascais, com a voz que herdara das cantoras de fado que enchiam as tascas de Alfama, Sofia, neta de imigrantes do Minho, com as mãos firmes de quem costurava feridas no Hospital de Santa Maria. Amigas desde os 6 anos, quando se encontraram na escola primária de Belém, trocando reboçados de ovo e segredos sobre os primeiros amores impossíveis. Lembras-te do nosso pacto? Murmurou Ana, a voz baixa agora, como se temesse acordar os fantasmas da cidade. No verão de 2004, debaixo da ponte 25 de Abril, jurámos que nada nos separaria. Nem os rapazes, nem as famílias, nem o mundo. Sofia baixou os olhos, o peso da agenda no telemóvel vibrando como um lembrete cruel. Turnos intermináveis, noites sem dormir, pacientes que imploravam por um milagre que ela nem sempre podia dar. Eu lembro-me, Ana. Mas a vida não é um fado romântico. É uma corrida. E eu corro para não cair. Elas caminharam em silêncio pelas escadarias íngremes que levavam ao mirador de Santa Catarina, onde o Tejo se estendia como um lençol de prata sob a lua. Lisboa, com suas 7 colinas e lendas de moras encantadas, parecia conspirar para que elas se reencontrassem. Ana parou junto à estátua do Adamastor, o gigante de Camões que guardava os segredos do mar, e acendeu um cigarro, vício que herdara da avó fadista, que dizia que o fumo ajudava a soltar a alma. Ontem foi o meu aniversário, Sofia. 35 anos. E tu? Um SMS às 11 da noite, depois de eu ter passado o dia sozinha na casa da guitarra, afinando cordas que não toco para ninguém. A fumaça subia em espirais, misturando-se ao aroma de pastéis de nata que vazava de uma padaria próxima, mesmo àquela hora tardia. Sofia sentiu o estômago revirar. Ela havia prometido jantar no Time Out Market, vinho verde gelado, talvez até uma dança no bairro Alto ao som de morna cabo-verdiana misturada com fado. Mas o pager apitou, um acidente na marginal, e lá foi ela, salvando um estranho enquanto a amiga esperava. Eu peço desculpa, disse Sofia, finalmente, tocando o braço de Ana com hesitação. A pele dela era quente, como o sol de agosto em Sintra, e por um segundo, algo além da amizade piscou nos olhos de ambas, um vislumbre de desejo que nenhuma ousara nomear. Não é desculpa que eu quero, rebateu Ana, virando-se para o rio. É tempo. Tempo para nós. Para as noites em que contávamos estrelas no jardim do Palácio da Pena, rindo das nossas ilusões de juventude. Tu eras a minha âncora, Sofia. Agora pareces um barco à deriva. As palavras pairaram, pesadas como nevoeiro que às vezes envolvia a cidade. Sofia pensou nas noites em que, exausta, sonhava com Ana, não como amiga, mas como o centro de um mundo que ela havia negligenciado. Mas o medo, esse medo enraizado na educação católica de família minhota, a travava. Eu amo-te, Ana. Como irmã. Como tudo. Mas as palavras soaram ocas, e Ana riu, um riso amargo que ecoou como o lamento de uma viola de fado. Dias se passaram como páginas de um livro antigo, amareladas pelo tempo.
Ana mergulhou no seu mundo de música, ensaiando para um concerto no Hot Club de Portugal, onde o jazz se misturava ao fado em noites de alma exposta. Seus cabelos longos, negros como azeite de trás-os-montes, caíam em ondas sobre os ombros enquanto dedilhava as cordas, cantando versos de Amália Rodrigues, estrangeirinha que andas por aí. Mas o coração não obedecia a melodia, ele ansiava por Sofia, pela risada dela que soava como o tilintar de copos de moscatel em festas de São João. Enquanto isso, Sofia corria pelos corredores brancos do hospital, injetando esperança em veias cansadas, mas sentindo o vazio crescer. Uma colega, a doutora Marta, notara sua distração. Estás apaixonada, Sofia? Esse brilho nos olhos não engana. Sofia negou, corando como uma rapariga de Évora em seu primeiro baile, mas a semente estava plantada. Paixão? Por Ana? Impossível. Elas eram amigas. Irmãs de alma. Uma semana depois, o destino, ou talvez o santo padroeiro de Lisboa, São Vicente, interveio. Ana recebeu um telefonema da mãe de Sofia, a senhora Maria do Minho, com sua voz grossa como o vinho tinto de Dão. Menina Ana, vem cá depressa. A Sofia. Ela caiu no trabalho. Não é grave, mas o coração dela. Ai, o coração. Ana largou a guitarra, o som dissonante e quando no quarto apertado de moraria, e correu para o hospital num táxi que serpenteava pelas ruas congestionadas. O trânsito de Lisboa, caótico como um arraial de Santo António, parecia zombar dela. Quando chegou, o cheiro de desinfetante misturado a flores de laranjeira do jardim interno sufocou. Sofia estava na cama, pálida como as paredes caiadas de uma aldeia alentejana, um monitor bipando ritmadamente. Foi só um desmaio, murmurou ela, forçando um sorriso. Exaustão. Agenda lotada, como sempre. Mas Ana viu além, os olhos inchados, as mãos trêmulas. Tu estás a morrer por dentro, Sofia. E eu não vou deixar que isso aconteça. Naquela noite, sentadas no quarto iluminado por uma lâmpada fraca, elas falaram, realmente falaram, pela primeira vez em meses. Ana pegou na mão de Sofia, os dedos entrelaçando-se como raízes de uma oliveira centenária. Lembras-te da nossa viagem a Porto há 10 anos? O Douro ao pôr do sol, provando vinhos na Quinta do Crasto, prometendo que envelheceríamos juntas, como as vinhas antigas. Sofia assentiu, uma lágrima escapando. Eu traí isso, Ana. Não por maldade, mas por medo. Medo de admitir que tu és mais do que amiga. Que cada ausência tua dói como uma navalha. O silêncio que se seguiu foi carregado de eletricidade, como o ar antes de uma tempestade no Cabo da Roca. Ana inclinou-se, os lábios roçando a testa de Sofia num beijo casto, irmão de ternura e amante de promessas. Então, para de correr. Corre para mim. Fora da janela, as luzes de Lisboa piscavam, como estrelas cúmplices, e pela primeira vez em anos, o coração de ambas bateu no mesmo ritmo, lento, profundo, como o fado que une almas perdidas. Mas a calmaria era ilusória. Dias viraram semanas, e a agenda de Sofia, esse monstro insaciável, voltou a rugir. Um congresso médico em Coimbra, cirurgias de emergência, plantões que se estendiam como as noites de verão em Faro. Ana, ferida pela distância renovada, começou a se fechar, compondo canções que falavam de amores não ditos, de saudades que corroíam como o sal do mar nas falésias da costa vicentina. Numa noite chuvosa, durante o Festival de Fado de Alfama, ela cantou para uma plateia anónima, mas seus olhos procuravam Sofia na multidão, vã esperança. A voz dela, rouca de emoção, encheu o ar. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. E no refrão, um soluço escapou, e quando a dor de uma nação de exilados, mas também a dela, exilada do coração da amiga. Sofia, no hospital, ouviu a notícia pelo rádio, um fadista local em destaque. Correu para o evento, encharcada pela chuva que lavava as ruas de Lisboa como lágrimas divinas. Encontrou Ana nos bastidores, o rosto molhado não só pela água, mas pela exaustão. Eu vim, disse ela, ofegante. Deixei tudo. Ana olhou-a, o peito arfando. Por quanto tempo, Sofia?
Até o próximo bip do pager. A discussão que se seguiu foi feroz, palavras afiadas como as espadas dos velhos fidalgos. Tu és egoísta, acusou Sofia. Vives num mundo de sonhos e canções, enquanto eu luto no real. Ana rebateu, e tu? Traíste-me com o teu dever, mas pior, traíste-te a ti mesma. Nós poderíamos ter tudo, as tardes no Chiado a ler Pessoa, as caminhadas em Monsanto, os silêncios que falam mais que palavras. Elas saíram para a chuva, os corpos colidindo em fúria, até que Sofia escorregou no pavimento molhado, caindo de joelhos. Ana ajoelhou-se ao lado dela, o abraço que veio a seguir misturando raiva e alívio, chuva e lágrimas. Eu não posso perder-te, sussurrou Sofia. Não assim? Aquele abraço, sob o aguaceiro de setembro, marcou o turning point. Elas voltaram para o apartamento de Ana em Graça, onde o cheiro de bacalhau à brás pairava da cozinha, herança de avós alentejanas. Ali, enroladas em mantas tecidas à mão de Barcelos, confessaram-se. Desde os 15 anos, Ana. Quando te vi dançando no São João, com saias rodadas e fogo nos olhos. Eu amava-te, mas o mundo dizia que não podia. Ana, com o coração inchado como um pão de mafra, beijou-a então um beijo suave, como o primeiro raio de sol após a tempestade, cheio de promessas e o sabor de sal marinho. Não era luxúria, mas redenção, não fogo, mas brasa eterna. Naquela noite, Lisboa adormeceu ao som distante de um acordeão e elas, pela primeira vez, dormiram no mesmo sonho. O amanhecer trouxe com ele o aroma de café forte e pão quente da padaria da esquina, onde o padeiro, um velho lisboeta com bigode grisalho, gritava bom dia, senhoras, como se o mundo ainda fosse simples. Ana acordou primeiro, o corpo de Sofia aninhado contra o seu, um peso leve e precioso que ela temera perder para sempre. Pela janela entreaberta, o sol filtrava-se através das cortinas de renda, tecidas por algum artesã de Viana do Castelo, pintando listras douradas nos lençóis amarrotados. Ela observou o rosto da amada, as sardas leves no nariz, herança do sol minhoto, as pestanas curvadas como as ondas do Atlântico em Sagres. Meu Deus, como te esperei sem saber, murmurou Ana, traçando com o dedo o contorno dos lábios dela. Sofia abriu os olhos, castanhos como as terras da Alentejo após a ceifa, e sorriu, um sorriso tímido, de quem descobre um tesouro escondido no próprio quintal. Que horas são? Perguntou ela, incorporando-se devagar, o cabelo em caracóis rebeldes caindo sobre os ombros. O relógio marcava 9 e, pela primeira vez em anos, o pai já estava silencioso, largado na mesa de cabeceira como um inimigo derrotado. Não importa, respondeu Ana, puxando-a de volta para o abraço. Hoje, o tempo é nosso. Vamos ao mercado da Ribeira, comprar figos maduros e queijos de azeitão e fingir que o mundo lá fora não existe. Sofia riu, um som cristalino que encheu o quarto como o canto de uma bubulia em Évora. Mas por trás da alegria pairava a sombra da realidade. E o hospital? Os doentes. Ana silenciou-a com um dedo nos lábios. Hoje tu curas o teu próprio coração. O resto pode esperar. Elas se vestiram devagar, Ana envergada um vestido florido de chita alentejana, Sofia uma blusa solta de linho, e saíram para as ruas de Graça, onde os elétricos rangiam subindo as colinas como velhos amigos tagarelas. O mercado da Ribeira era um caos organizado de cores e vozes, um microcosmo de Portugal, peixes reluzentes do Algarve, azeitonas negras de Elvas, damascos suculentos de Odmira. Ana barganhava com a vendedora de ervas, rindo alto enquanto provava um ramo de coentro fresco. Para o nosso ensopado de peixe, como a minha avó fazia em Cascais. Sofia observava, o coração leve, comprando um cacho de uvas moscatel que partilhavam ali mesmo, o sumo doce escorrendo pelos queixos como memórias felizes. Lembras-te da nossa primeira ida ao mercado, aos 10 anos? Tu roubaste uma laranja e eu levei a culpa, disse Sofia, limpando uma gota do rosto de Ana com o polegar. Elas riram, e naquele riso, o laço que o tempo havia afrouxado apertou-se novamente. Caminharam pelo Tejo, pés descalços na areia de Alcântara, falando de tudo e de nada, dos sonhos de juventude, de como Ana quase fugira para Brasil seguindo o amor fugaz, de como Sofia escolhera medicina para honrar o pai, médico rural que morrera jovem de tuberculose.
Mas o idílio foi interrompido por um telefonema inevitável. A doutora Marta, voz urgente. Sofia, emergência no Santa Maria. Acidente múltiplo na A1. Preciso de ti. O rosto de Sofia empalideceu, o pager, esquecido, mas não silenciado, começando a vibrar na bolsa. Ana viu a luta nos olhos dela, o conflito entre o dever e o desejo. Vai, disse ela, a voz firme mas o coração apertado. Mas promete que voltas. Não para mim, mas para nós. Sofia assentiu, beijando-a rapidamente, um beijo que sabia adeus prematuro. Eu prometo. E desta vez, cumpro. Correu para o elétrico, o vento de Lisboa agitando seu cabelo, enquanto Ana ficava para trás, olhando o rio que separava mundos, o decorar corpos e o decorar almas. As semanas seguintes foram uma dança delicada, um fado moderno de avanços e recuos. Sofia começou a delegar turnos, pedindo folgas que outrora lhe pareciam luxo de preguiçosos. Passavam noites no apartamento de Ana, cozinhando cataplana de marisco com vinho de colares, ouvindo gravações antigas de Marisa nos giradiscos que rangia como um avô contando histórias. Canta para mim, pedia Sofia, aninhada no sofá poído, e Ana obedecia, a voz baixa e íntima, versos de saudade que agora falavam de reencontro, perdido por mil razões, mas encontro-te no olhar. Seus toques eram castos, exploratórios, mãos entrelaçadas durante passeios no Jardim Botânico, ombros encostados no Cinema São Jorge assistindo a filmes de Manuel de Oliveira, beijos que se demoravam na varanda, sob as estrelas que Camões jurava serem olhos de amantes. Era um amor florescendo devagar, como as amendoeiras em flor no Douro em fevereiro, enraizado na amizade que as salvara de si mesmas. Contudo, o conflito latente borbulhava. A família de Sofia, conservadora como as tradições do Minho, começava a questionar as ausências dela nos almoços dominicais em família. Quem é essa Ana que te rouba o tempo? Perguntou a mãe ao telefone, voz tingida de suspeita. Sofia mentiu, dizendo uma colega de trabalho, mas o peso da omissão corroía a Ana, por sua vez, enfrentava os sussurros no mundo do fado. A Ana está mudada, cantando com menos dor, comentavam nas tascas, sem saber que a dor havia se transmutado em luz. Numa noite de ensaio no Senhor Vinho, uma fadista rival, a invejosa Teresa de Alfama, aproximou-se de Sofia, que viera assistir. Cuidado, doutora. O fado consome. Não deixe que ela te arraste para o abismo. As palavras, ditas com falso cuidado, plantaram dúvida. Sofia, insegura, questionou Ana depois. É só isso? O meu mundo te assusta? Ana, ferida, rebateu. Não é o teu mundo. É a tua recusa em partilhá-lo comigo. A primeira grande briga veio como uma trovoada inesperada durante a festa dos tabuleiros em Tomar, uma escapadela que Sofia prometera como surpresa. Elas viajaram de comboio, rindo de memórias de peregrinações a Fátima na infância, mas ao chegar, o festival fervilhava de multidões e Sofia, reconhecida por colegas médicos, foi puxada para conversas intermináveis. Ana esperou horas, sozinha entre as espigas de trigo empilhadas e as raparigas de Viseu com tranças adornadas. Quando Sofia finalmente apareceu, exausta, distraída, Ana explodiu, sempre o mesmo. Eu sou o acessório na tua vida perfeita. Sofia, defensiva, contra-atacou. E tu? Vives de ilusões poéticas, enquanto eu carrego o real nas costas. As palavras feriram como facas de ourives de Gondomar e elas se separaram na estação, o comboio partindo como um adeus. Dias de silêncio se seguiram, um vazio que doía mais que qualquer ausência anterior. Ana compôs uma canção nova, Agenda de Saudade, que cantou num pequeno concerto em Belém, a voz quebrando no refrão. O teu tempo é um ladrão, rouba-me o teu abraço. Sofia, ouvindo pelo rádio no hospital, sentiu o chão sumir. Correu para Lisboa no fim do turno, batendo à porta de Ana à meia-noite. Eu errei, disse, caindo nos braços dela. Não é a agenda. É o medo de te merecer. Elas choraram juntas, o choro lavando as mágoas, e na reconciliação um beijo mais profundo, um juramento sussurrado, juntas contra o mundo. Mas o destino, caprichoso como as marés de Nazaré, reservava provações maiores.
Outono chegou a Lisboa com um manto de folhas douradas caindo das árvores de Alcântara, como confetes de uma festa que ninguém convidara. Ana e Sofia, agora inseparáveis nas pequenas coisas, cafés partilhados no à brasileira, passeios de barco no Tejo ao entardecer, sentiam o amor solidificar-se como o granito das fortalezas de Óbidos. Sofia, inspirada pela paixão recém-descoberta, começou a advogar por mais equilíbrio no hospital, inspirando colegas com histórias de uma vida além das paredes brancas. A medicina cura o corpo, mas o amor cura a alma, dizia ela em pausas para almoço, citando essa de Queiroz com um sorriso maroto. Ana, por sua vez, dedicou uma composição a Sofia, Viola do Coração, que tocava em ensaios privados, os dedos dançando nas cordas como folhas no vento de Sintra. Mas a harmonia era frágil, tecida com fios de vidro. A família de Sofia, alertada por primas fofoqueiras do norte, marcou uma visita surpresa a Lisboa. A senhora Maria chegou de comboio alfa pendular, trazendo empadas de carne de chaves e um rosário de perguntas. Esta Ana é mais que amiga, não é, filha? O padre de Ponte de Lima avisa que esses pecados. Sofia, confrontada na cozinha do apartamento, sentiu o sangue gelar. Mãe é amor. Puro como o Evangelho ensina. Mas as palavras da mãe, carregadas de doutrina minhota, cortaram fundo. Amor? Isso é confusão do diabo. Pensa no escândalo, na família. Ana, ouvindo da sala, sentiu-se uma intrusa, como uma moura exilada nas lendas de Évora. Naquela noite, após a partida da mãe, Sofia desabou. Ela não entende. Ninguém entende. Ana abraçou-a, sussurrando, nós entendemos. Isso basta. O verdadeiro teste veio com um convite para o concerto de Ana no Coliseu dos Recreios, o ápice da sua carreira, um tributo a fadistas esquecidas. Sofia prometera estar na primeira fila, vestida com o jal de lã que Ana tecera à mão. Mas na véspera, uma crise, uma paciente terminal, idosa como as oliveiras de Moraria, em colapso. Eu tenho de ficar, disse Sofia ao telefone, voz trêmula. Ana, do outro lado, sentiu o mundo ruir. Mais uma vez? O nosso amor é só teoria, então? Desligou, o coração em frangalhos, e subiu ao palco sozinha, a multidão aplaudindo enquanto ela cantava com fúria contida, versos de traição que pareciam profecias. Tu juras fidelidade, mas o dever te leva embora. A plateia, embriagada de vinho do Dão, não via as lágrimas, via só a artista. Sofia, no hospital, lutou pela paciente até o fim, um adeus sereno à meia-noite, mas o vazio que se seguiu foi seu. Correu para o Coliseu, chegando ao final do espetáculo, onde encontrou Ana nos bastidores, rodeada de admiradores. A visão dela, exausta mas radiante, com o vestido negro de veludo que realçava as curvas suaves, fez Sofia parar. Eu falhei de novo, murmurou, aproximando-se. Ana virou-se, os olhos faiscando. Sim, falhaste. E eu? Eu falhei em não te obrigar a escolher. A discussão que veio foi visceral, palavras voando como gaivotas sobre o cabo Espichel. Tu vives para salvar estranhos, mas quem salva nós? Gritou Ana. Sofia rebateu. E tu? Usas o fado para me culpar, como se a tua dor fosse maior. Saíram para a rua, a noite de Lisboa testemunha, até que Ana, num ímpeto, atirou o colar de conchas que Sofia lhe dera, símbolo do mar que as unira em Cascais. O colar quebrou no chão, pérolas rolando como lágrimas perdidas. A separação que se seguiu foi um inferno particular. Ana refugiou-se em Cascais, na casa da infância à beira-mar, onde as ondas batiam como lamentos não cantados. Compunha furiosamente, mas as notas saíam tortas, cheias de discórdia. Sofia, no hospital, tornara-se uma sombra, errando diagnósticos por distração, o que lhe valeu uma advertência da direção. Estás a perder o foco, doutora. Amigas comuns, como a prima de Ana em Oeiras, tentavam mediar. Vocês são como óleo e vinagre, inseparáveis no molho da vida. Mas o orgulho, esse traço português tão enraizado quanto as raízes das sobreiras no Alentejo, impedia a reconciliação.
Então, a traição, não intencional, mas cortante como uma navalha de barbear de Vila Real, Sofia, num momento de fraqueza durante uma conferência em Porto, deixou-se consolar por um colega, o Dr. Rui, um viúvo charmoso de Braga que partilhava histórias de vinhos do Douro. Um jantar inocente, um copo a mais de Porto Tawny e um beijo roubado na estação de São Bento, nada mais, mas o suficiente para que fotos chegassem a Ana via WhatsApp, enviadas por uma amiga invejosa do círculo fadista. Vês? Ela nunca mudará, dizia a mensagem. Ana, vendo as imagens no telemóvel, sentiu o mundo escurecer como um eclipse sobre as praias da Caparica. Ligou para Sofia, voz gelada, traíste-me. Com palavras, com tempo, agora com lábios. Sofia, horrorizada, explicou, foi um erro, um vazio que tu deixaste. Mas eu amo-te, só a ti. Tarde demais. Ana desligou, bloqueando o número, e partiu para uma turnê improvisada no Algarve, cantando em tascas de lagos e Faro, onde o mar parecia coar sua dor. Sofia, devastada, pediu licença no hospital e seguiu-a, alugando um carro que serpenteava pela A2 sob chuvas torrenciais. Encontrou-a numa noite em Tavira, num bar à beira-rio Gilão, onde Ana cantava para pescadores e turistas, a voz rouca de exaustão. Para, implorou Sofia, subindo ao palco, ignorando os murmúrios. Eu traí a confiança, não o amor. Deixa-me provar. A multidão silenciou, sentindo o drama como um fado vivo. Ana baixou a guitarra, lágrimas caindo. Como? Como curas isso? Sofia, de joelhos no palco de madeira gasta, tirou do bolso uma agenda velha, rasgando as páginas uma a uma. Assim. O tempo é nosso agora. Casa comigo, Ana. Não em igreja, mas no mar, no fado, na vida. O aplauso veio como uma onda e Ana, rendida, ajudou-a a levantar-se, o beijo que se seguiu selando o perdão, salgado de lágrimas, doce de esperança. O inverno de 2025 caiu sobre Portugal com uma suavidade inesperada, neve rara polvilhando as serras de Serra da Estrela como açúcar em rabanadas de Natal. Ana e Sofia, reconectadas pelo rasgar simbólico da agenda, decidiram selar o compromisso numa cerimónia íntima em Sintra, não um casamento formal, mas um ritual pessoal, inspirado nas lendas românticas do Palácio da Pena. Convidaram apenas as essenciais, a mãe de Ana, viúva de coração generoso que abraçara o amor delas com o importante é felicidade, filhas, uma tia de Sofia do Alentejo, terra de horizontes abertos e mentes menos cerradas, e amigos do fado e do hospital, testemunhas de vidas entrelaçadas. O dia amanheceu claro, o sol filtrando-se pelas brumas da serra, iluminando os jardins onde pavões reais desfilavam como guardiões de contos de fadas. Ana esperava no mirador da Cruz Alta, vestida num traje de linho branco bordado com motivos de azulejos, obra de uma artesã de Coimbra, a guitarra ao lado como uma noiva de cordas. Seu coração, outrora um tambor de guerra, batia agora em compasso lento, como o adágio de uma morna. Sofia subiu o trilho pedregoso, o vestido azul como o céu de Estremoz, carregando uma caixa de madeira entalhada com cenas de marinheiros, presente da avó minhota, símbolo de viagens partilhadas. Tu és a minha serra, Ana. Alta, forte, cheia de névoa e luz, disse ela ao chegar, a voz embargada. Elas trocaram votos escritos à mão. Ana prometeu cantar-te todas as saudades, transformando-as em canções de nós. Sofia, curar as feridas do tempo com mãos que agora tocam só o teu coração. Um celebrante local, um poeta de colares, abençoou-as com versos de Sofia de Melbreiner. O amor é o mar, vasto e sem fim. Beijaram-se sob o olhar cúmplice das estátuas de reis esquecidos, e a serra pareceu aplaudir com o vento nas folhas de castanheiro. A lua de mel foi um regresso às raízes, uma semana no Douro, hospedadas numa quinta centenária perto de Pinhão, onde as vinhas escalavam as encostas como amantes abraçados. Acordavam com o canto dos melros, colhiam uvas maduras para o lagar, rindo enquanto pisavam o mosto com pés descalços, o suco tinto manchando as pernas como memórias vivas. Aqui, o tempo para, murmurava Sofia, deitada na rede sob uma pérgola de videiras, Ana lendo em voz alta dos maias, ironia não intencional, mas que as fazia rir das paixões humanas.
Jantares à luz de velas com queijo da serra e alheiras de Mirandela, conversas profundas sobre o futuro. Filhos, talvez, por adoção, numa casa em Monsanto com jardim para flores de pessegueiro. Viagens a Moçambique, terra de antepassados de Sofia, para honrar as ligações coloniais com humildade. O amor delas era assim, romântico, mas ancorado na terra, como o vinho que fermentava nas barricas ao lado. De volta a Lisboa, a vida retomou com otimismo cauteloso. Sofia negociou um horário part-time, focando em consultas ambulatoriais, o que lhe dava tardes livres para ensaios de Ana no Luxo Frágil, onde o fado se misturava à eletrónica moderna. Ana, inspirada, gravou um álbum Corações Prioritários, com faixas que falavam de agendas rasgadas e emergências do alma. O lançamento no Music Box da Rua Nova do Carvalho foi um sucesso, a multidão cantando refrões que ecoavam pelas arcadas mouriscas. Mas nem tudo era perfeito. A traição do beijo em Porto deixara cicatrizes, noites em que Ana acordava sobressaltada, sonhando com abandonos. Confia em mim, pedia Sofia, traçando mapas invisíveis no dorso dela com os dedos. Como o Tejo confia no mar, chega devagar, mas chega inteiro. O conflito maior surgiu com a notícia da gravidez da doutora Marta, colega de Sofia, que a convidou para ser madrinha. É uma honra, disse Marta, mas para Sofia era um lembrete de caminhos não tomados, a família tradicional que sua mãe ainda sonhava. Durante o baby shower no jardim do Príncipe Real, rodeadas de balões e rissóis de camarão, Sofia confessou a Ana, às vezes, invejo isso. Não o casamento hetero, mas a normalidade. Ana, magoada, retirou-se cedo. Então, o nosso amor é só uma aberração? A briga que se seguiu, por telefone, foi um vendaval, acusações de insegurança, defesas de lealdade. Sofia, ferida, procurou consolo na mãe que, surpreendentemente, suavizou. Filha, o amor é como o vinho do Minho, azedo no começo, mas doce se bem guardado. Abraça a tua Ana, o resto é conversa de velhas. A reconciliação veio numa peregrinação a Fátima, onde, como crianças, haviam rezado por milagres. Caminharam de joelhos pelo santuário, o incenso misturando-se ao cheiro de cera derretida, pedindo força para o inusitado. Aqui, onde tudo é fé, eu creio em nós, disse Ana, beijando a mão de Sofia sob a capela. De volta, elas adotaram uma rotina de noites sagradas, sem telemóveis, só elas, cozinhando francesinha em casa ou dançando fado lento na sala, corpos colados como páginas de um livro antigo. O amor crescia, humano e falível, refletindo a alma portuguesa, resiliente, poética, marcada por saudades mas sempre virada para o horizonte. Contudo, o destino tecia tramas mais sombrias. Ana recebeu um contrato tentador, uma turnê pela Europa, começando em Paris, promovendo o fado como património Unesco. É a minha chance, disse ela, olhos brilhando. Sofia, orgulhosa mas ansiosa, assentiu, vai. Mas volta para mim. O adeus no aeroporto de Portela foi um aperto de mãos que durou minutos, lágrimas contidas como chuva de abril. Semanas passaram em cartas e videochamadas, Ana em Amsterdão, cantando sob canais, Sofia em Lisboa, curando gripes sazonais. Mas a distância avivava fantasmas, um e-mail de um produtor francês, lisonjeiro demais, que Sofia viu por acidente. Quem é este Jacques? Perguntou, voz tensa. Ana riu, um excêntrico que acha que fado é tango. Mas a semente da dúvida brotou. A primavera de 2026 desabrochou em Portugal com uma explosão de jasmim e alfazema, perfumando as ruas de Alfama como um perfume de amantes reconciliados. Ana regressou da turnê transformada, mais confiante, com histórias de plateias em Berlim que choravam ao som de estranha forma de vida, mas também com o cansaço de noites solitárias em hotéis impessoais. Sofia esperou no cais do Sodré, com um ramo de mimosas colhidas em Cascais e um cartaz caseiro. Bem-vinda, minha fadista errante. O abraço foi voraz, corpos se fundindo como argila no torno de um oleiro de bordalo, e naquela noite, no apartamento, elas redescobriram-se devagar, sussurrando promessas ao ouvido, o luar de Lisboa filtrando pelas persianas como um benção. O verão trouxe calmaria, mas também testes sutis. Sofia, promovida a chefe de equipa no hospital, enfrentava pressões renovadas, orçamentos cortados, pacientes em lista de espera que imploravam por compaixão.
É como equilibrar o Tejo num copo de água, queixava-se ela, chegando tarde. Ana, paciente como as ondas que moldam as grutas de Benagil, preparava-lhe banhos quentes com sal marinho e massagens com óleo de amêndoa de marvão. Descansa no meu colo, dizia, e Sofia obedecia, a cabeça no regaço dela, ouvindo histórias de viagens. Em Madrid, cantei para uma lesbiana de Sevilha que me lembrou de ti, olhos de mel e riso contagiante. Esses momentos teciam a rede do seu amor, forte como as malhas de pesca de Aveiro. Mas o céu à outra alça vizinhava, negro como uma nuvem de trovoada sobre a Serra da Arrábida. Durante o Festival de Sintra, Ana foi abordada por um agente internacional, à oferta de um contrato em Nova York, gravar com artistas que eram americanas, um sonho que ecoava suas raízes de filha de imigrantes. É agora ou nunca, confidenciou ela a Sofia numa noite de insônia, deitada na cama com vista para o Castelo dos Mouros. Sofia, o coração apertado como um figo maduro, fingiu entusiasmo. Vai. O mundo precisa da tua voz. Mas por dentro, o pânico crescia, memórias da agenda lotada que as separara, agora invertida. Seria ela ficar para trás? Dias se passaram em tensão velada, conversas cortadas, silêncios que pesavam como o ouro de Mafra. A explosão veio numa tarde de calor sufocante, durante um piquenique em Monsanto. Ana anunciou a decisão, aceitei, Sofia. 3 meses em Nova York, começando em setembro. Sofia, mastigando uma empada de rebentos, sentiu o sangue ferver. 3 meses? Depois de tudo? Eu sacrifiquei turnos por ti, e agora tu foges para o outro lado do Atlântico? Ana, chocada, rebateu, não é fuga. É crescimento. Como o teu hospital te cresceu, mesmo quando doía. A discussão escalou, pratos voando como em zarzuelas antigas, acusações de egoísmo e medo de compromisso. Tu traíste o nosso pacto de novo, gritou Sofia, referindo-se ao beijo em Porto. E tu? Sempre priorizando o dever sobre o amor, contra-atacou Ana. Elas se separaram ali, no parque onde outrora sonharam futuros, Sofia correndo para o carro, Ana ficando para trás, soluçando sob um sobreiro centenário. A separação foi um abismo. Ana partiu para Nova York sozinha, o avião decolando de Lisboa como um pássaro ferido. Nas ruas de Manhattan, entre arranha-céus frios e jazz clubs enfumaçados, ela cantava com alma partida versos de saudade que os americanos aplaudiam como exotismo. Mas à noite, no quarto de hotel com vista para Hudson, chorava por Sofia, pelo cheiro dela lavanda minhota, pelo toque das mãos que curavam. Sofia, em Lisboa, afundou-se no trabalho, turnos duplos que a deixavam exausta, mas o vazio era pior que o cansaço. Amigas tentavam, vai atrás dela, como nos fados épicos. Mas o orgulho travava, e pior, uma recaída da mãe, pneumonia que a levou de volta ao Minho, onde cuidava dela em vigílias noturnas, rezando a santos que pareciam surdos. A emergência emocional veio como um raio. 2 semanas após a partida de Ana, Sofia sofreu um colapso no hospital, não físico, mas um choro incontrolável no vestiário, após perder uma paciente jovem em acidente de via férrea. Eu salvo corpos, mas perco a alma, soluçou para Marta, que a abraçou, vai para ela. O coração não tem agenda. Sofia, tremendo, comprou o bilhete para Nova York no impulso, desembarcando no JFK sob neve precoce, o coração batendo como tambores de um rancho folclórico. Encontrou Ana num clube de Greenwich Village, onde ela cantava La Llorona no arranjo que era a voz rouca de dor. Subiu ao palco sem convite, microfone na mão. Eu priorizo o coração agora. Volta para casa, amor. Para nós. A multidão silenciou, sentindo o drama cru, e Ana, lágrimas escorrendo, largou a guitarra, abraçando-a ali, sob luzes de neon que pareciam estrelas de Lisboa. O regresso foi uma odisseia de reconciliação. Ana cancelou o contrato, optando por um híbrido, gravações remotas, visitas esporádicas. Elas voaram de volta juntas, mão na mão, o Atlântico abaixo como um espelho de perdão. Em Lisboa, reorganizaram a vida, uma casa maior em Restelo, com jardim para plantar alecrins e rosas de São José, Sofia reduzindo horas para terapia holística, misturando medicina e fado como cura, Ana ensinando aulas de canto para jovens quer, passando a tocha.
O amor, testado pelo fogo, emergiu mais puro, como o vinho envelhecido em caves de Vila Nova de Gaia. O ano de 2026 terminou com o cheiro de lenha queimando nas lareiras de Alfama e o início de 2027 trouxe uma Lisboa renovada, como se a cidade, testemunha de tantos amores, abençoasse o delas com um inverno ameno. Ana e Sofia, agora casadas no coração e na lei, uma cerimónia discreta no Registro Civil de Belém, seguida de festa com fado e vinho de Carcavelos, instalavam-se na nova casa, paredes e quando risos em vez de silêncios. O jardim, plantado com ervas de cozinha lentejanas e flores de pessegueiro minhoto, tornava-se refúgio. Manhãs de yoga ao sol, tardes de leitura de Clarice Lispector, noites de composição onde Ana tocava e Sofia escrevia letras, fundindo medicina e melodia numa tapeçaria única. Desafios persistiam, humanos como a vida. A mãe de Sofia, curada mas frágil, visitava mais, trazendo compotas de medronho e aceitação gradual. Vejo como te faz feliz, filha. É o que importa. Ana, por sua vez, lidava com a fama crescente, convites para festivais em Évora e Coimbra, mas agora com Sofia como âncora, recusando que as separasse. O palco é meu, mas o lar é nosso, dizia ela, beijando a testa da esposa ao amanhecer. Elas adotaram uma cadela de rua, uma podenga magra encontrada em Chelas, batizando-a de Saudade, que corria pelo jardim latino para gaivotas imaginárias, símbolo de resiliência. O clímax final veio não com drama, mas com uma dádiva inesperada. Sofia, durante um check-up de rotina, descobriu uma gravidez, não biológica, mas a adoção de uma menina de 5 anos, órfã de um incêndio no Pinhal de Leiria, cujos olhos castanhos lembravam os de Ana. Ela precisa de nós, disse Sofia, mostrando a foto. Ana, emocionada, chorou, e nós dela. Uma família, como sonhámos em Fátima. O processo foi árduo, burocracias como as de um império antigo, mas em junho, sob o sol de Santo António, elas receberam a pequena Maria, que corria pelo Tejo com risos que curavam feridas antigas. Mamã Ana, canta, pedia ela, e Ana obedecia, voz suave como brisa de Sesimbra, enquanto Sofia observava, o coração pleno. A traição do passado, as brigas por agendas, as saudades transatlânticas, tudo se transmutara em lição. Numa noite de verão, sentadas na varanda com Maria adormecida no colo, elas brindaram com moscatel de Setúbal. Priorizamos o coração, disse Sofia, entrelaçando os dedos. E ele nos trouxe para casa. Ana sorriu, olhando as luzes de Lisboa piscando como promessas cumpridas. Como num fado humano, dor, mas redenção. Amor que não acaba em lágrima, mas em canção. A cidade, com suas colinas e segredos, embalava-as, e no ar pairava o eco de Amália, gaivota. Leva-me daqui. Mas elas ficavam, enraizadas, num Portugal de almas abertas, onde o amor lésbico florescia como a jacarandás em maio, roxo, vibrante, eterno. Anos depois, com Maria crescendo entre livros de Sofia e guitarras afinadas, Ana e Sofia contariam a história para ela, de amigas testadas pelo tempo, de corações que aprenderam a bater juntos. Não um final feliz de contos, mas um humano, imperfeito e belo, reflexo de uma nação que, apesar de saudades, sempre escolhe o abraço. E Lisboa, eterna guardiã, sussurraria, o amor vence, como o Tejo encontra o mar.